E aí galera, tudo tranquilo por aí? Espero que sim. Bom, como prometido, hoje trago a segunda parte dos glitches e bugs bizarros de Mortal Kombat. E mais uma surpresa do meu amigo Chulo Ventura. E pra começar, em Ultimate Mortal Kombat 3, escolhi o Smoke e vamos bugar o Stage Fatality dele. Só tenha certeza que o Stage que você tá lutando possua o Stage Fatality. O segredo aqui é, depois que seu adversário estiver em Dungeon, o último golpe antes do Finishing Him terá que ser o Teleport. E antes dele se levantar, você faz o Stage Fatality. O Smoke vai fazer o movimento do gancho, só que não vai funcionar, e o cara vai ficar esperando lá a sua finalização. Smoke wins. Flawless victory. Fatality. No jogo você pode fazer vários bugs com o Mercy também, que é uma espécie de segunda chance que você cede pro cara que conseguiu ganhar um round, mas acabou derrotado. Com o Cyrax, após o Finish Him, joga uma granada perto do oponente, e antes dela explodir, faça o Mercy. O Sprite vai dar uma bugada bonita, mas no final o Mercy não vai funcionar. Com o Reptile é o mesmo esquema. Sorte aquele Hadouken verde dele antes de atingir o oponente, faça o Mercy. Por alguns momentos ele voltará na posição de combate, mas logo depois ele vai cair. E esse bug do Mercy você pode fazer com um monte de personagens. É só testar um por um mesmo. Ainda em Ultimate Mortal Kombat 3, só que agora na versão de Super Nintendo, escolha o Cyrax contra qualquer um. O glitch aqui é no Sprite, você precisa fazer 3 sequências para dar certo, mas antes esteja cada um no limite da tela. Agora faça esses golpes em sequência, granada de perto, a rede de energia e o teleporte. Se der certo, bom, se der certo você vai perceber porque o Cyrax vai sumir, e você pode ir lutando normalmente que o cenário vai bugando cada vez mais também. Agora o bug é feio demais. Apesar de eu achar que todo mundo que já jogou Ultimate Mortal Kombat 3 já viu esse glitch pelo menos uma vez na vida, essas coisas bizarras são sempre bom relembrar. No menu principal do jogo, segure o L e o R e aperte Start. Você entrará no modo torneio. Se você gostava de jogar com a Shiva em Mortal Kombat, deve ter notado a ausência dela na versão de Super Nintendo. Isso porque o cartucho teoricamente não suportaria todos os personagens. Então eles resolveram excluí-la para conseguir enfiar tudo dentro do cartucho. Só que quem fez o trabalho pela metade. Se você for procurar pelos personagens selecionáveis, não verá a Shiva. Mas faça a escolha randômica dos lutadores, segurando pra cima e apertando Start. Você verá que na maioria das vezes o E aparecerá no lugar de um lutador. E adivinha só quem é esse cara aí. Bom, vamos começar o torneio. Assim que chegar no lutador E, você verá que é a Shiva. Mas o sprite dela também foi retirado do jogo, então o que sobrou foi só isso mesmo. Bugs e mais bugs. E você pode bugar inúmeros golpes e cenários também, inclusive lutar Shiva contra Shiva. Que como você pode notar, a coisa não fica tão bonita assim. E agora meu amigo Cholo do canal Super Saga vai trazer o que eu prometi num vídeo anterior. O lado negro de Mortal Kombat. O cartucho obscuro. Prepare-se para ver as coisas mais bizarras do universo de Mortal Kombat. Bom, e aí pessoal, Cholo Ventura na área. E seguinte, nas antigas quando eu era moleque alugava muitos cartuchos de Mortal Kombat 2 para Super Nintendo. E entre esses cartuchos conheci um mortal, esse Mortal Kombat que está na tela, que se compara ao famoso Street Fighter de rodoviária em matéria de lances zoados. Nesse cartucho é possível dar o Fatality no meio da luta, cara, o que é uma brecha pra muita zoeira never end. Pois bem, lembrando que eu estou jogando com os dois players e um controle, isso é só um nada perto do que dá pra fazer. Vamos de primeira de Reptile vs Johnny Cage. Executando o Fatality do Reptile e batendo nele, a gente pode separar a cabeça do lugar, que é bem zoado, e aí empurrando o corpo, a gente pode bater pra ver o que acontece. Agora se a gente dá um gancho um pouco mais pra trás, é como se tivesse o personagem invisível nos acertando. E o mais legal, vamos executar o Fatality do Reptile agora pra vocês verem. Oh.
Agora a gente vai de Kung Lao e Shang Tsung. É difícil de explicar esses glitches, mas eu vou cancelar o Fatality do Kintaro com o Fatality do Kung Lao. Beleza. E agora eu vou executar o segundo Fatality do Shang Tsung. Agora vamos de Liu Kang Shang Tsung. As possibilidades são infinitas. O que eu vou fazer agora é executar o Fatality do Shang Tsung e com um soco dá pra deixar ele invisível. É só acertar o frames exato, né? Muito zoado. Agora vamos de Milena e Liu Kang. Eu vou executar duas vezes o Fatality da Estrelinha. E agora o do Dragão. Pra zoar geral. Ainda Milena versus Liu Kang, dá pra devorar o dragão com o Fatality da Milena. Vamos lá. Agora vamos de Reptile Shang Tsung. Se a gente esperar até os últimos segundos do jogo para dar o Fatality, acontece essa zoeira. Cancelando o Fatality do Kintaro com o Reptile, também dá pra zoar legal o sprite do Shang Tsung pela metade. Agora Sub-Zero versus Reptile. Executando o Fatality 2 do Sub-Zero e a magia do Reptile, fica em câmera lenta, barato. E se a gente chutar o corpo pela metade, restaura o mesmo, só que com os sprites muito zoados, com a cor bem bugada, né? E isso funciona em qualquer personagem que ficar pela metade. Vamos de Sub-Zero versus Jax. Esse também é difícil de explicar, mas a gente pode repetir o Fatality do gelo. Depois que a gente dá o slide pra sair e ter controle do Sub-Zero novamente, né? E aí é só executar o gancho e continuar sugando a energia do inimigo. Se a gente agarrar ou dar um golpe, restaura o oponente. Então é bem zoadão mesmo. Agora na batalha clássica Sub-Zero versus Scorpion. Cara, esse bug é tão zoado que zoou até a gravação, cara. Mas eu vou mostrar mesmo assim. A gente congela o inimigo, executa o Fatality 2 do Sub-Zero, dá o slide para ter o controle novamente. E aí, quando tiver com pouca energia do personagem, a gente executa o Fatality de cenário do Sub-Zero, o Stage Fatality. E aí, mano... Agora nós vamos utilizar um método parecido com o do Reptile. Durante o Fatality do Scorpion, a gente dá um gelo no chão, empurra pra separar a cabeça, né? E aí eu vou executar o Fatal 2 do Sub-Zero, só pra mostrar, mas na real qualquer coisa pode zoar muito, muito, muito mesmo. Desde bater no personagem, a Fatality, ou o que vocês imaginarem, olha só, jogar o oponente no... É muita zoação, é sério, não... as possibilidades são infinitas. Ainda Sub-Zero vs Scorpion, dá pra também trocar a textura, né, o sprite zoado do Scorpion, sei lá o que. E também é possível transformar ele no Sub-Zero, cara. Te liga nas pernas do Scorpion.
Pra finalizar, arranhando uma casca dessas possibilidades infinitas de bug, né, nessa versão que vai estar disponível para download, vamos fazer os fatais duplos. Isso é, executar os dois fatais iguais ao mesmo tempo. O controle 2 sempre vai ter vantagem. Esse é o meu favorito. E é isso aí, pessoal. Espero que tenham curtido e eu quero que vocês zoem mais com essa versão e descubram outros glitches. Pois bem, é isso aí, Jiraya. Falou! E é isso aí, galera. Terminamos por aqui a segunda parte dos glitches e bugs de Mortal Kombat. Shogo, valeu mesmo por compartilhar toda essa obscuridade conosco, que eu mesmo não conhecia esse cartucho aí. Espero realmente que vocês tenham gostado, se sim, além de deixar aquele like, visite o canal Super Saga do Shogo. Tem bastante conteúdo de primeira lá. Vou deixar o link também dos outros 400 glitches desse cartucho do mal aí, que não daria pra mostrar todos aqui, né? Então acessem lá e se divirtam. Se gostou, compartilhe o vídeo com quem você acha que pode gostar do conteúdo também. Muito obrigado a todos, principalmente pela força nessas últimas semanas. E até a próxima.